A chuva começou como quem pede licença, tamborilando nos telhados até virar fúria contra as telhas cansadas. Eu já tinha passado do entroncamento quando um relâmpago rasgou o céu e o farol do carro revelou a placa enferrujada: Pousada Cedro Velho, quarto simples, café da manhã, silêncio garantido. Silêncio, pensei. Eu buscava justamente o contrário. Aquilo que rende, sussurra, chama nosso nome quando ninguém mais chama. Ao estacionar diante da varanda, o cheiro doce do cedro misturado à umidade me deu a estranha sensação de que a casa sabia que eu chegaria. Não havia carros, só uma bicicleta esquecida e a sombra de uma árvore desenhando garras no chão. Subi os degraus, cada um rangendo como aviso. A porta se abriu com um sino breve, cujo som ecoou corredor adentro como se chamasse alguém que não veio. Atrás do balcão, uma senhora de olhos miúdos e avental firme me recebeu. O sorriso era educado, mas a mão presa ao livro de registro revelava cautela. Só esta noite, moço? Perguntou. Confirmei, reparando no quadro negro com os números dos quartos. Uma faixa de tinta escura encobria, sem sucesso, o número 27. Tem o 12, o 14 e o 21, ela ofereceu rápido. Eu poderia aceitar, mas jornalistas aprendem que certas portas só se abrem quando provocadas. E o 27? Perguntei. O avental dela se crispo, a voz perdeu firmeza. Esse fica fechado. Umidade e lembranças ruins. Melhor deixar quieto. Assinei o registro como quem sela um pacto. Insisti. A chuva deu um soco no telhado, o sino vibrou sozinho, e por um segundo jurei que a pousada respirou. A senhora suspirou fundo. É jornalista, não é? Não neguei. Então anote. À meia-noite, o espelho daquele quarto acorda primeiro. Depois, escreve sozinho. Tirou debaixo do balcão uma chave. O envelope que saiu do rodapé parecia ter aguardado décadas por minhas mãos. O papel cheirava a mofo e flores secas. A foto mostrava uma noiva de véu pesado, olhos fixos, rosto sereno demais para alguém que nunca chegará ao altar. No verso, a frase me atingiu como sentença. Albina Damasceno, você prometeu. O sobrenome queimou minha mente. Damasceno era sangue da minha família. Não podia ser coincidência. Guardei o envelope, mas o espelho não me deixou em paz. O vidro inflava e retraía como pulmão vivo, respirando comigo, roubando o ar. O relógio invisível bateu 3h07 em 3 golpes secos. A cortina balançou sem vento, a cama cedeu sob peso invisível. No reflexo, vi a figura da noiva sentada à beira do colchão, véu cobrindo o rosto. Mas quando virei, não havia nada além da cama afundada. O reflexo sumiu. Entendi, com frio nos ossos. Eu estava preso em um tempo que não obedecia ao presente. O espelho mostrava o que o quarto escondia. Tentei abrir a porta, mas a chave girava em falso. O abajur apagado reacendeu com brilho azul. Na parede atrás da cama, 3 pancadas ritmadas ecoaram. O espelho embaçou novamente, escrevendo: ele não voltou. O envelope reapareceu sobre a mesa, aberto, a foto deslizando sozinha até cair no chão. A inscrição no verso agora brilhava úmida, como se escrita segundos antes: você prometeu. O quarto respirava comigo. Senti o frio de um dedo na janela, uma digital do lado de dentro do vidro. Toquei, e o reflexo devolveu não minha mão, mas outra, delicada, pálida, apontando para mim. No espelho, as letras surgiram sobre meu rosto. Agora. O chão tremeu. Um livro caiu do criado mudo, abrindo-se em uma bíblia. Ao mesmo tempo, passos ecoaram no corredor e uma música antiga, valsada, começou a soar. Olhei para o espelho. Nele, o corredor estava iluminado, cheio de convidados pálidos dançando. Albina girava sozinha, até parar diante de mim. Estendeu a mão, e pela primeira vez o reflexo não tinha atraso. Movia-se em sincronia. O vidro rachou no centro, e sua voz ecoou dentro da minha mente. Se ele não voltou, você deve vir. O espelho explodiu em fragmentos suspensos no ar. Nos cacos, meu reflexo se multiplicou em todas as idades, criança, jovem, adulto. Atrás deles, Albina apontava a saída. A porta, antes trancada, agora estava aberta. Atravessei a porta aberta e entrei num corredor que não parecia mais o mesmo da pousada. Lampiões de ferro iluminavam o papel de parede florido, úmido, e quadros com casais de festa riscados no rosto. Era como caminhar dentro de uma memória. Ao fundo, uma escada levava ao porão. O cheiro de papel velho já subia como convite. Desci com uma lanterna que não lembrava ter levado. O porão estava cheio de caixas e uma arca quebrada.
Dentro, jornais colados pela umidade. O primeiro que puxei trazia a manchete: noiva desaparece na curva do cedro. A foto era a mesma da minha mão, Albina Damasceno. O artigo dizia que, a caminho da pousada, a carruagem tombara. O noivo sumiu. O corpo da noiva nunca fora encontrado. Desde então, acreditava-se que ela voltava à meia-noite. Folheei outras edições. Alguns moradores juravam ouvir o choro dela na estrada. Outros diziam que o noivo, Joaquim Damasceno, fugira com outra mulher. O nome me gelou. Joaquim era meu bisavô. Em minha família, ele aparecia como homem orado, casado, sem tragédia. Mas ali estava a prova de que a história real fora escondida. Outra nota mencionava que Joaquim prometera encontrá-la no quarto 27, mas nunca voltou. O quarto, então, não era apenas aposento. Era altar suspenso no tempo, esperando o cumprimento. Enquanto eu ainda processava, passos ecoaram no soalho acima. Fechei a arca, apaguei a lanterna, segurei o ar. Os passos desceram. Um véu arrastava no degrau. Albina. Descia em silêncio, como quem repete um ritual. Ao chegar no último degrau, virou o rosto, olhos cobertos, vazio sugando meu fôlego. As folhas explodiram da caixa, girando no ar. Uma delas colou ao meu peito com o título: A Promessa sob o Cedro Morto. Albina ergueu a mão, e a página se incendiou em chamas brancas que não queimaram minha pele, mas gravaram as palavras em meu corpo como ferro em brasa. Corri a escada, mas as tábuas se fecharam atrás dela, me trancando. O ar rareava, o pó se tornava fumaça, e cada página suspensa formava frases. Você prometeu. Ele não voltou. 3h07, repita. Uma folha recente, datada de 1963, caiu diante de mim. A manchete: Família Damasceno muda-se após acordo silencioso. A foto mostrava meu avô diante da mesma pousada. Embaixo, uma nota manuscrita: Não olhe no espelho após 3h07. A parede do porão se abriu, revelando um corredor estreito. Mas em vez de tijolos, havia fileiras de espelhos antigos, todos virados para mim. No reflexo não aparecia meu rosto, mas o de Albina, repetido em cada superfície. Todos sussurravam juntos, em uníssono: Daniel, chegou sua vez. As molduras tremeram. Os espelhos começaram a rachar, mas não quebraram. Abriram-se como portais, convidando-me a entrar. O corredor de espelhos se estendia como labirinto. Cada superfície refletia Albina, imóvel, olhos fixos em mim. Mas à medida que avancei, os reflexos começaram a mostrar cenas do passado: Joaquim Damasceno assinando uma carta, a carruagem virada na estrada, a noiva caída no barro. Em um dos espelhos, vi uma versão de mim criança, na varanda da casa da minha avó, ao lado de uma caixa de madeira, a mesma onde encontrei jornais. O sangue não era coincidência. Eu carregava a dívida. Um espelho oval destacou-se. Mostrou Joaquim correndo da cena do acidente. Ele olhava para trás, hesitava, e fugia. A cena repetia em looping, como acusação eterna. Bati no vidro, gritei que não era meu fardo, mas o espelho escreveu: O sangue responde. As molduras tremeram, rachando. O corredor pulsava como o coração sufocado. Albina não se movia. Apenas esperava. A herança não era escolha. Era cobrança. Outro espelho revelou algo impossível. Minha mãe, jovem, sentada em nossa antiga sala, rezando um terço. Atrás dela, a sombra de uma mulher de véu. Lembrei de quando ela dizia acordar sussurrando a Albina sem saber porquê. A obsessão atravessava gerações. O vidro se quebrou, mas a imagem permaneceu suspensa no ar. A voz dela ecoou no corredor: Daniel, não pode fugir. Albina te espera. A frase vibrou como ordem. No fim do corredor, um espelho coberto por lençol caiu sozinho. Não havia vidro, mas uma porta preta, marcada com o número 27 em dourado. Toquei a maçaneta gelada, e ela girou sem esforço. Do outro lado, um salão iluminado por velas. Mesas postas, flores de laranjeira, sombras de convidados sem rosto. Todos se voltaram para mim. No centro, Albina, com vestido intacto, sorriso sereno, olhos carregando décadas. Ela ergueu o véu e disse: Você veio. A multidão aplaudiu em silêncio. Senti a pressão do espaço me empurrando para o altar. Sobre ele, um camafeu brilhava em azul. Dentro, o rosto de Joaquim. Ao lado, outra cavidade vazia, esperando. Albina estendeu a mão. Se ele não voltou, você deve terminar. O camafeu brilhou mais forte. Minhas pernas se moveram sozinhas.
As luzes apagaram. No escuro, apenas o camafeu brilhava, refletindo meu próprio rosto preso dentro dele, golpeando o vidro. Uma voz ecoou atrás de mim. Promessas não morrem. O salão se inclinava como um navio em mar revolto, mas os convidados sem rosto permaneciam imóveis. Apenas Albina se movia, passos firmes que soavam como batidas de relógio. O camafeu pulsava em azul, mostrando meu reflexo aprisionado. Tentei recuar, mas o chão me empurrava para frente. Você herdou a promessa, Daniel, disse ela. O sangue responde. Não havia raiva em seus olhos, apenas expectativa, como quem espera décadas pelo fim de uma história. Toquei o camafeu. O frio queimou meus dedos. Uma descarga percorreu meu corpo e me lançou na noite do acidente. Vi Joaquim fugir, deixando a noiva caída na estrada. O olhar dele não era medo, mas covardia. Senti a dor dela atravessar meu peito, como se fosse minha. Voltei ao salão arfando. Agora o camafeu mostrava 2 espaços vazios, um para Albina, outro para mim. Ela estendeu as mãos como se oferecesse aliança. Os convidados fantasmas aplaudiram em silêncio, ensaiando um casamento interrompido. Gritei que não era meu pacto, que o passado não era meu. As paredes responderam em coro. Promessas não morrem. Senti o ar ser arrancado dos pulmões. Então ouvi a voz da minha mãe. Daniel, quebre o ciclo. Procurei e vi o reflexo dela no pedestal do camafeu, rezando o mesmo terço de anos atrás. O amuleto tremeu. Albina também. Pela primeira vez, seus olhos se encheram de lágrimas. O peso de décadas parecia recair sobre ela. Agarrei o camafeu e o atirei ao chão. Não quebrou em estilhaços, mas em luz. Um clarão azul varreu o salão. Os convidados evaporaram como fumaça. Albina recuou, surpresa. O vestido dela se desfez em pó luminoso, espalhando-se como pétalas ao vento. Você quebrou o espelho, disse, a voz ecoando. Agora não há promessa. Só lembrança. O salão se dobrou em si mesmo e sumiu. Eu estava de volta ao quarto 27, o espelho oval rachado em cruz, o abajur apagado. O relógio invisível bateu 3h07 pela última vez. Depois, silêncio. Ao amanhecer, desci ao saguão. A senhora do balcão me olhou de modo diferente. Nem medo, nem reprovação, mas reconhecimento. Entregou-me o livro de registros. Meu nome estava escrito ali, mas não pela minha letra. Uma caligrafia antiga, elegante. Ao lado, a assinatura, Albina Damasceno. Fechei o livro devagar e saí. O sol iluminava o cedro, que parecia mais testemunha do que ameaça. No bolso, encontrei a foto da noiva, agora sem inscrição no verso. Apenas Albina sorrindo, como quem finalmente se despede. Antes de partir, olhei para trás. Na janela do quarto 27, vi por um segundo a figura de Albina, véu levantado, acenando em silêncio. E o vento trouxe o último eco. Obrigada.